Pessoal, saindo aqui da Mapau, onde vende as madeiras para nós aí, olha só o carinho que é. O rapaz, meu amigo, que tá aqui arrumando direitinho aqui, ó. Arrumando a madeira para você ver. Nenhum madeireiro tem isso aí, pessoal. A pessoa que arruma, que ajuda para ficar bonitinho. Olha só que bacana. Como é que o rapaz arruma direitinho aí, ó. Isso aqui eu carrego tudo na moto, pessoal, porque eu gosto mais de moto. Aí, ó. Olha o Carlinho ali. O Carlinho é o gente boa da loja aí, ó. Menino bacana. Quando precisar de madeira, pessoal, só vim aqui na Mapau. Que eles arrumam direitinho. Ó. Acho que mais uma. Deixa eu ver. Acho que mais uma aqui assim, né? Né? No... embaixo aí, sacar não, né? Aí coloquei uma madeira aqui. Deixa mais, segura pra mim. Deixa eu... acabou as cordas, acabou, né? Colocar aqui embaixo aqui. Com essa amarração aí dá pra ir até onde? Ah, vai longe, até São Paulo. Até São Paulo aí, beleza. Já quero mandar um salve aqui pra Casa Manon, onde é do meu amigo Miguel. Gente boa, acho que dá pra ir tranquilo, né, pessoal? Tranquilo, deixa eu pegar o capacete até aqui. Só despedir do pessoal ali. Falou, gente, obrigado. Até a próxima. Igualmente. Falou. Tchau, tchau. Filmei. Depois você me manda lá o link. Inscreva no canal. Eu mando pra você. Falou, gente. Falou. Tchau, tchau. Com Deus. Falou, tchau. Falou, amigo. Falou. Vamos ver se dá pra gente chegar lá direitinho, né, pessoal? Vou arrumar a porta, depois eu mostro pra vocês. Vamos ver como é que vai ficar. Fazer as curvas devagar. Acho que dá tranquilo. Só passar a marcha aqui que é. Deixa eu descer aqui pra passar a marcha, que não dá nem pra passar a marcha, não. Pronto. Agora ficou top. Aí dá pra levar tranquilo, hein? Vai devagarzinho pra não esbarrar nos carros. Aqui tem que pôr gasolina ainda. A gasolina tá acabando. Vamos ver se dá pra pôr uma gasolina ali embaixo. A gasolina tá acabando.
uma paradinha aqui, colocar uma gasolina. Quer ir na frente? Quer ir na frente aqui? Tá... Ó. Só dá uma paradinha aqui, daqui a pouco a gente segue o vídeo aqui, que eu vou esperar que tem muito carro aqui. Tô ok? Daqui a pouco a gente segue.